Semana da Beleza Guanabara. Desodorante Niverosal R$7,99. Shampoo Dove, leve 3, pague 2, cada um sai por R$6,65. Shampoo Elseve, leve 3, pague 2, cada um sai por R$5,99. Ampola Pantene R$6,99. Tintura Coleston R$9,99. Creme de tratamento Novex 1kg R$9,99. Sabonete Flor de IP R$0,59. Filezinho de frango Seara quilo R$7,99. Sobrecoxa de frango Seara quilo R$5,99. Azeite Borges Extra Virgem, R$11,85. Molho Polpa para Mesa, R$0,99. Arroz Carreteiro, 5 quilos, R$13,95. Feijão Preto Máximo Quilo, R$5,99. Café Pimpinela Golden, R$8,98. Papel Toalete Folha Dupla com 16, R$13,98. Sabão Líquido Tixan, 3 litros, R$11,97. O litro sai a R$3,99. Guanabara, tudo por você. Atenção Campinho, Madureira e Cascadura. Conheça o Guanabara Campinho, uma loja novinha pra você. Mais variedade, mais qualidade, mais preço baixo. Aproveite! Avenida Hernani Cardoso, 350.